Samsung Galaxy S23 Ultra ou Samsung Galaxy Z Flip 5, qual é o melhor? Para começarmos esse comparativo, iremos iniciar pelas especificações da bateria de ambos os celulares. Referente à bateria: no Galaxy S23 Ultra, você vai encontrar uma bateria de 5.000 mAh. Já no Galaxy Z Flip 5, você vai encontrar uma bateria de 3.700 mAh. Referente ao peso dos celulares: o Galaxy S23 Ultra pesa 233 gramas e tem 8,9 mm de espessura. Já o Galaxy Z Flip 5 pesa 187 gramas e tem 6,9 mm de espessura. Referente à tela: o Galaxy S23 Ultra vem com uma tela Dynamic AMOLED de 6,8 polegadas, Quad HD Plus, com 120 Hz. Com 500 ppi. Já o Galaxy Z Flip 5 vem com uma tela Dynamic AMOLED de 6,7 polegadas, Full HD Plus, com 120 Hz, com 425 ppi. Referente às câmeras: no Galaxy S23 Ultra, você vai encontrar um conjunto de câmeras quádruplas, cuja câmera principal é de 200 megapixels, e mais duas câmeras de 10 megapixels telefoto, e a outra é uma câmera de 12 megapixels ultra-wide. Já no Galaxy Z Flip 5, você vai encontrar duas câmeras traseira, sendo a câmera principal de 12 megapixels, e a outra é uma câmera de 12 megapixels ultra-wide. Já na câmera frontal, o Galaxy S23 Ultra vem com uma câmera frontal de 12 megapixels. Já o Galaxy Z Flip 5 vem com uma câmera frontal de 10 megapixels. Já no quesito desempenho, tanto no Samsung Galaxy S23 Ultra como no Samsung Galaxy Z Flip 5, em ambos os celulares você vai encontrar o processador Snapdragon 8 Gen 2, com 8 GB de memória RAM e 256 GB de armazenamento interno. Bom, após algumas pesquisas e testes realizados, o Samsung Galaxy S23 Ultra se saiu melhor nessa. Mas e para você, qual é o melhor? Samsung Galaxy S23 Ultra ou Samsung Galaxy Z Flip 5? Deixa aí abaixo nos comentários. Então é isso, por hoje é só. Não esqueça de deixar aquele like e de se inscrever aqui no canal e ativar o sininho das notificações para ser notificado sempre que sair um vídeo novo aqui no canal. Espero que você tenha gostado do vídeo. Vou ficando por aqui e até a próxima.